Neste Truques e Dicas entramos no mundo de cartão e diversos utensílios do dia-a-dia com um dos exclusivos da Nintendo Switch, Yoshi's Crafted World. Bem-vindos a mais um Truques e Dicas do Salão de Jogos para a BTV. Hoje trazemos um jogo da Nintendo Switch. Estamos munidos porque vamos jogar em modo cooperativo no Yoshi's Crafted World. É um jogo que, se quiserem ter algum grau de comparação, Little Big Planet e Tearaway, assim um bocadinho fundidos, porque temos o mundo de Yoshi, mas em versão papel, moldado, não é? Sim. Nos cenários. Faz lembrar aqueles livros que a gente abre e se monta. Uhum, uhum. Temos todas as construções feitas em papel, em cartão, e os mundos são todos nesse sentido. E depois temos as nossas personagens que parecem as verdadeiras amiibos, que sim, também temos sim. Até aqui o nosso pequeno Yoshi atrás. Para jogarmos. Vamos jogar em modo cooperativo. Uma das coisas é o que podemos também desbloquear, não é? Sim, por exemplo, com moedas dá para desbloquear roupas e outras coisas. Faz lembrar mesmo aquelas coisinhas das crianças. Uhum. Metes a moeda, não é? Aqui estamos a meter a moeda para mexer o ovinho. Sai o ouvido, não é? E está. É que nos vai sair. Ta-ta-ra-ra. E o ovo tem uma ovelha. Exatamente. Uma ovelha em cartão. E depois é. E depois podes vestir os Yoshis com essas, essas coisas. Ah, que giro. Por exemplo, posso ir assim, tu podes ir com a ovelha, por exemplo. Alright. É um jogo claramente infantil, dedicado aos mais Sim, novos. Aos mais novos. Mas que acredito que muitos adultos também. Sim. Porque nós também não nos vamos divertir a jogá-lo. Aqui temos já as nossas fatiotas. Ora, e vamos nós. Isto é a explicar um bocadinho. Exatamente, tem sempre um pequeno tutorial de quando aparece uma coisa nova. Nós aqui estamos muito ainda no início também, para não. E agora vamos com esta mega construção. Giro. Mas é mega engraçado. Exatamente. E dá para salvar. Tem estas coisas todas, também tem níveis do género de Super Mario, não é? Uhum. Ui, isto é que é importante apanhar, é as... As margaridas? As... Sim, porque são elas que te permitem tu ires avançando nos diversos mundos. Porquê? Porque quando tu chegas a certos mundos, aparece tipo um robozinho em papel que te diz agora para passares daqui tens de me pagar e pagas em margaridas. Sim. Se não, o que tens de fazer é repetir os repetir níveis, os níveis. Para apanhar. Teres. Exato, para apanhares aquelas que não apanhaste. O que é muito engraçado é estamos a jogar este nível, que é um pouco diferente dos tradicionais ou dos habituais daquilo que vão encontrar durante o jogo. Também há vários tipos de níveis. Há o clássico de scroll, não é? Sim, sim. Do Yoshi a andar, mas tem sempre esta particularidade. Os níveis são todos com esta definição de 3D. Sim, sim, sim. Isto é, são tridimensionais, porque podemos andar em profundidade nos próprios... Ah, falhamos aquele. E o jogo é super fácil, a nível até mesmo de comandos e tudo. Sim, está muito, muito fácil. Para eles a fugirem. Queremos moedinhas. Chegámos ao fim. Chegámos ao fim deste nível. Se calhar podemos mostrar. Mostramos um outro, que é para também mostrar. Exatamente. A diversidade que tem. Agora vamos ir para outro nívelzito. Exatamente. E agora vai acontecer aquilo que tens. Vou-te mostrar acontecer aquilo que parece um robazito e tal. Uhum. Precisas de 10. Tu dás? Nós temos 20. Ok, então já podes passar. Está tudo com umas animações, porque agora vais para que vai saltar para ali e vai-te abrir o mundo daquela maneira que eu te falei, quase como se fosse um livro, que é. E o. Olha, exato. Começa a rodar, ali as roldanas também em papel e abriu o mundo. Muito engraçado. Isto para os miúdos é. Oh, é ótimo. Então vamos lá, só aqui mostrar rapidamente também este nível. Num modo mais clássico daquilo que conhecemos dos jogos do Super Mario e também do Yoshi. Sim, porque o Yoshi também já é um personagem já da família, já, não é? Exato, já é um personagem que tem. Oi! Aí está. E depois tem esta questão: tanto um como o outro pode o carregar às costas, não é? Sim, sim. A esse lado cooperativo. Ah, leva-me aí um bocadinho.
É vais mesmo em cima da ovelha. Temos de... apanhar uma bomba, não é? E mandá-la. Isso. Exato. Forte. Isso. Ou vou-te disparar a ti em vez de disparar a bomba para a gente vir aqui buscar estas 10 moedinhas. Vai, siga, siga, segue, segue, segue. Sei que eu já apareço. Já estou no ouvido. Aí estou. Isto aqui. Olha, espera. What? Ah! Tem nada para saber. Ai, não sei. Deve ser por aí, por aí, não? Ah, é para ir para baixo. É isso? Não. Também não percebi. Esta também não percebi. Mas eu não percebi. Não me interessa. Agora sim, para ir para baixo. Ok. Oh oh. Ai, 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 salta, salta. Ah! Oh, ai, vai, vai. Se afasta. Ah, vai. Ui! Não. Bem, mas estamos aqui. Isto, como dá para ver, super é tal e qual Super Mario e, yeah, e é aquilo que tu dizias, que é muito divertido. O tempo passa e nem se dá por... Sim, porque nem vamos conseguir acabar. Sim, nem vamos conseguir acabar o nível, mas já perceberam que isto é super divertido. Não se esqueçam, um jogo que está disponível para a Nintendo Switch. Dá para jogar a dois, como já perceberam, sim, com mais um par de Joy-Cons. Não é necessariamente a 2, também dá para jogar só um. Mas a 2 é muito mais divertido. É muito mais divertido. Yoshi's Crafted World. Exatamente. Já está disponível então para a Nintendo Switch. É também aqui uma recomendação, até para mais pequenos e graúdos, como perceberam, do Truques e Dicas do Salão de Jogos para a BTV. Vemo-nos na próxima semana. Tchau, tchau. Tchau, tchau. No próximo Truques e Dicas, vamos a um dos melhores jogos do ano, mas provavelmente o mais complicado também. Falamos de Sekiro: Shadows Die Twice. Por isso, não percam.